Muitos acontecimentos no capítulo de hoje, dia 18 de outubro, na novela Mar do Sertão. Se você é noveleiro raiz e não quer perder nadinha do que acontece em sua novela preferida, se inscreva agora no canal e fique por dentro de tudo. O coronel não consegue persuadir Fubá Mimoso a desfazer o negócio. Fubá Mimoso se confessa a Padre Zezo. Mais tarde, o coronel implora que José saia da cidade. Jacandoca se surpreende ao se ver sozinha em casa. José exige que o coronel conte quem encomendou sua morte. Timbó fala de Fubá Mimoso para Anitta, que se desespera. O coronel convence José a ir com ele para sua fazenda. Enquanto isso, Timbó, Anitta e Xaviera armam um plano para convencer Fubá Mimoso a desistir de atentar contra a vida de José. Fubá Mimoso chora com a encenação de Xaviera e promete abandonar a vida de matador. No final, Tertulinho enfrenta José ao ver o rival na fazenda. E aí, noveleiros, na sua opinião, o que deve acontecer para dar uma mexida na novela? Deixe nos comentários qual a sua opinião, pois ela é muito importante para o nosso canal. Obrigada por me assistir, fiquem com Deus e até a próxima!